diesel e mandar-lhe pressão de turbo para cima para ele andar para a frente. Nível de cavalagem, chegámos perto dos 210 cavalos, ok? Estávamos à espera de alcançar mais um bocadinho, ainda com pressão de motor, ainda melhor, já tinha cansado, só consegui essa cavalagem. Amor, é, já pessoal, fiquem por aí, sempre atentos, olha bem.